Esta cena ocorreu em um voo que ia de Houston para Phoenix, nos Estados Unidos. Os vídeos viralizaram nas redes sociais e mostram uma mulher totalmente sem roupa andando de um lado para o outro no corredor, enquanto o avião taxiava para levantar voo. A decolagem teve que ser abortada. A passageira disse que era bipolar e batia em partes da aeronave, inclusive na cabine do piloto. Agentes da polícia de Houston foram chamados e a mulher, detida, foi levada a um centro neuropsiquiátrico para avaliação. Wait.